Os casos de chikungunya voltaram a aumentar em quase todo o país. O crescimento no ano passado foi de 35%. A região Nordeste é uma das que mais sofrem com essa doença. Por isso, eu vou conversar agora com o médico de família e também secretário-geral do Conselho de Saúde lá de Belo Horizonte, Minas Gerais, o Bruno Pedralva, para falar melhor para a gente sobre tudo isso que está acontecendo aqui no nosso país. Bruno, boa noite para você. Obrigado pela presença. Boa noite, Jordevar. Por que que a gente está tendo esse aumento nos casos de chikungunya? Bom, de 2020 para 2021, aumentaram os casos de chikungunya e diminuíram os casos de dengue no Brasil. Ainda estão fazendo estudos, né, para tentar identificar as razões dessa situação, mas uma das possibilidades é que a dengue, como é uma doença que já circula há muitos anos no nosso país, ela já encontra barreiras em função da imunidade natural. Muita gente já se infectou com dengue em algum momento da sua vida no Brasil, enquanto que a chikungunya, né, está crescendo, né, no nosso país. Então, a expectativa é que essa tendência continue nos próximos anos. Ô Bruno, qual que é a diferença dos sintomas da chikungunya para a dengue? Bom, a chikungunya, ela tem uma diferença importante que são sintomas de dor articular, né? A principal diferença é que as dores articulares são muito intensas, né? Mais localizadas mesmo nas articulações e também, como a dengue, né? Acompanhada de febre, e cefaleia, dor muscular. Mas o que chama atenção mesmo na chikungunya são as dores nas articulações e elas podem durar mais, inclusive, do que nos casos de dengue. Às vezes a chikungunya se manifesta com pessoas, às vezes, com dores articulares por meses. Ô Bruno, diante desse crescimento, como é que estão as situações nas unidades de saúde Brasil afora? Bom, no momento atual, o nosso grande problema tem sido o surto de gripe no nosso país. Os casos da Covid, né, elas têm aumentado também, né, são dados importantes, que nos chamam a atenção, mas o mais grave neste momento está sendo os casos de gripe que estão superlotando as nossas unidades. Eu mesmo saí de um plantão ontem à noite em que foram muitos casos, acho que eu nunca atendi tantas pessoas num plantão como no plantão da noite anterior. E o que chama a atenção é que os casos estão menos graves, graças à vacinação. Então, sem dúvida, a gente precisa solicitar a todo o povo brasileiro, quem ainda não se vacinou, que se vacine, que tome a terceira dose, as doses de reforço, porque o vírus da Covid ainda circula entre nós, né? Ele também está crescendo junto com os casos de gripe e a nossa ferramenta é a vacinação. Ô Bruno, normalmente a gente tem casos de gripe ali a partir de abril, maio, junho, só que esse ano veio em novembro, dezembro, por quê? Bom, é uma questão que certamente também está sendo investigada, né? Mas, na realidade, os vírus das gripes e resfriados, eles circulam durante todo o ano. Nos períodos em que a gente tem uma temperatura menor, ou mesmo o frio, né, com uma umidade menor do ar, eles circulam com mais velocidade. E também, algo que é importantíssimo a gente lembrar, o vírus da gripe também se transmite como o vírus da Covid. Então, todas as aglomerações, né, de final do ano, né, o Natal, o Ano Novo, as férias, tudo isso está reverberando agora, né, no aumento da transmissão de gripe e Covid. Então vamos cuidar e tomar vacina, não é isso, Bruno? Sem dúvida, né? A vacina é a arma para enfrentar a pandemia da Covid e também a da gripe. Bruno Pedralva, muito obrigado pela sua participação mais uma vez aqui no Jornal Brasil Hoje, aqui na TV Pai Eterno. Boa noite para você, feliz Ano Novo, viu? Boa noite, Jordevar. Feliz Ano Novo para você e também para todos os telespectadores da TV Pai Eterno.